Olá, aqui quem fala é o Tigre de novo. Como vocês têm acompanhado, assumi de vez a narração do canal Tapa Olho Azul, pois o Fabiano Metal está muito ocupado com o canal dele, o Super Acadêmico. Hoje eu vou continuar jogando um pouco de Adote Me no Roblox enquanto conto um pouco mais da história do livro Clouders, Mary Pop Além da Nuvem, de Fabiano Oliveira, e disponível no Clube de Autores e no site da Amazon. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Vamos lá! Continuando o capítulo 4, 7 meses, mais uma estreia e tudo bem. Será? Acho que não é a preocupação central deles. Você acha mesmo que pode haver algo de errado comigo? Ele soltou a pergunta bem no meio de outro assunto, o que me pareceu estranho. Olhei para os olhos dele. Ainda estavam meio distantes, como se estivesse vigiando os arredores. Marcos, não sou médica, ainda, mas me pareceu muito estranho aquelas duas ausências que teve enquanto estava comigo. Eu até pesquisei na... Não falo disso, Mary, fiquei pasma. Do que mais ele poderia estar falando? Estou falando do seu blog. Você tem colocado cada vez mais coisas que não têm nada a ver com os seus temas principais. Os seus leitores, tipo eu, não querem saber de luta contra a opressão, queremos saber sobre filmes legais, histórias interessantes, relacionamentos com efeito sobre nossas vidas e esperança no futuro. Não tenho gostado nada de seus novos textos. Por isso eu te pergunto se tem algo errado comigo, afinal você fez, as pessoas continuam lendo e só eu não gosto. Aquela conversa tomou um rumo surreal naquele momento, pois me fez lembrar do meu sonho, e que pessoas próximas iriam querer mudar minha forma de ver as coisas e de escrever. Marcos, vou tentar ser o mais clara possível. Não é porque você discorda do que tenho escrito no meu blog que temos que ficar em campos opostos. Não há nada de errado em discordarmos. Você, olhei para ele e o olhar dele estava fixo em algo ou alguém atrás de mim. Era diferente das ausências. Finalmente ele estava vendo quem esteve procurando desde que tinha chegado na festa. Virei para trás e pude vê-lo, era a primeira vez em vida real, mas não a primeira vez que o tinha visto. Era o rapaz que tinha aparecido em meus sonhos na fase de influência de Crepúsculo misturado com Jogos Vorazes. Era uma versão um pouco mais velha, ou melhor mais madura, do próprio Marcos. Com os mesmos traços belos, mas muito mais masculinos e não tanto adolescente. Ele chegou junto com dois primos meus, ambos mais velhos, um com 18 e outro com 19 anos. Os três vieram de dentro da casa para o quintal meio que em câmera lenta, como uma cena de filme. Não nos viram de início, mas acho que a partir daquele momento tudo seria muito diferente para todos nós. Nota: acho que vocês já devem ter adivinhado que o rapaz que tinha acabado de chegar na festa era também o mesmo que estava comigo assistindo à estreia de Convergente. Que upgrade! No decorrer da festa tentamos continuar nossa conversa, mas ambos estávamos distraídos com a presença dele. Marcos olhava com certa aflição para o garoto mais velho e tentava retomar minha atenção através de qualquer assunto. De minha parte admito que fiquei um bom tempo parada olhando para ele. Não era simplesmente porque ele era bonito, como foi com Marcos logo que nos conhecemos, era por causa de toda a situação. Como era possível eu ter sonhado com um rapaz que nunca tinha visto? Marcos notava ostensivamente meus olhos voltados para ele. Acho que não cheguei nem a disfarçar. Você o conhece, Mary? Quem? Quem? Quem mais? Aquele cara que está olhando como se fosse um barco acompanhando um farol. Não diga besteira. Estava realmente fazendo isso, eu só. É que ele me parece tão familiar. Então você já o conhece? Não precisa ter ciúmes, Marcos. Não estou com ciúmes, Mary. Esse cara tem pinta de ser perigoso. Ora por quê? Tem um jeito esquisito. Um olhar vazio. Marcos, deixe de maluquice. Ele é até um pouco parecido com você. Não é nada, ele fez um gesto de desdém, mas vi que ele captou o elogio sutil que fiz. Depois de mais alguns minutos de silêncio, ainda observando o garoto ir de um lado a outro com meus primos, sendo apresentado e cumprimentando parentes e amigos, Marcos falou algo muito estranho e que também me deixou muito irritada. Mary, depois que for apresentada a esse sujeito, você vai ter que me prometer que nunca mais vai falar com ele de novo. Como é que é? Eu não acreditei no tom autoritário com que ele falou aquilo. Ele tentou colocar um tom paternal, como se estivesse me protegendo, mas soou controlador e tirânico. Cheguei a dar uma risada de canto de boca antes de falar. Marcos, você tem consciência de que não pode ditar nada do que eu faço, não é? Sei sim, ele olhou para baixo e engoliu em seco. Então por que falar uma idiotice dessa? Era meu último recurso, a voz dele fraquejou ainda mais. Último recurso para o quê? Será que tem tão pouca segurança em si mesmo que não posso nem conhecer um outro rapaz, mais velho,
que tenta me proibir de vê-lo de novo? Acho que sim, afinal. Ainda não é tarde para você mudar de ideia. Como assim mudar de ideia, Marcos? Do que você está falando? Ele olhou para trás de mim. Pense no que eu te disse. Ainda há esperança para nós. Franzi a testa em perplexidade pelo seu tom enigmático, mas não deu tempo de perguntar o que significava tudo aquilo. Alguém tocou meu ombro. Eu me virei e lá estavam, meus dois primos e ele. Oi, Mer. Como vai? Abracei os dois com carinho e depois fomos apresentados. Este é Leandro. Amigo nosso lá da escola e que disse que é fã do seu blog. Oi. Finalmente conheço a famosa Mary Pop. Sem graça, olhava fixamente para seus olhos e ele olhava para os meus. Sorrindo com simpatia, ele pegou minha mão e um tipo de carga elétrica passou pelo meu corpo. Não foi algo desagradável, muito pelo contrário. Tinha algo de docemente familiar com o toque dele, como se já tivéssemos nos tocado milhares de vezes em outras vidas ou dimensões. Soltei a mão dele lentamente e me virei para apresentar Marcos. Este é Marcos. Oi. Disse Leandro, lacônico e desinteressado. E aí? Disse Marcos com indiferença. Conversa de homens. Vocabulário pobre para situações constrangedoras. Nós cinco conversamos um pouco sobre amenidades, o aniversário dos meus pais, meu blog, filmes, nossas escolas, diferenças e semelhanças, futuro, universidades, governo e o tempo. Estava um pouco frio, mas as chuvas já tinham parado. O clima de rivalidade silenciosa entre Marcos e Leandro parecia ter se instalado definitivamente quando eles discordaram sobre questões de futuro e mercado de trabalho. Marcos demonstrava acreditar que havia uma ordem estabelecida, e que era natural, em que nós estudávamos e trabalhávamos muito para manter certo padrão de vida. Enquanto Leandro argumentava da necessidade de se questionar este tipo de naturalização de um estado de coisas em que o jovem de hoje estava sendo preparado para ser o escravo de amanhã. Não pude deixar de notar o mesmo tipo de polarização ideológica que vinha tendo com Marcos desde minha postagem da crítica de Jogos Vorazes. Comecei a pensar que como a personagem Katniss estava presa no meio de uma disputa entre a ingenuidade crente de um no sistema e o ímpeto revolucionário de outro. Ou talvez também similar com a divisão emocional da personagem Bella na saga Crepúsculo, dividida entre a amizade ardente pelo lobisomem Jacob e a paixão predestinada pelo vampiro Edward. Pensando bem, como era recorrente na cultura pop e na literatura clássica a situação da divisão de um personagem central entre dois amores, ou duas crenças ou dois valores. Nesse caso, não queria me ver como um desses personagens, queria ser eu mesma. Interferi na discussão dos dois. Meninos, pouco importa quem está certo ou não. As coisas não irão mudar apenas por nossa vontade, apenas seguimos a maré e nos adaptamos ou morremos. Não se engane, Mary. Podemos fazer muito mais do que pensa. Disse Leandro com um ar de confiança bastante intenso. Ele quer te agradar, Mary. Por isso veio com essa história de ser fã de seu blog. Olhei para Marcos com certa reserva e disse. Mas não foi assim também que nós nos aproximamos no começo do ano? É, mas foi diferente. Como assim? Deixa pra lá. Contrariado, Marcos deixou a roda de conversa e foi até a mesa de comida. Observei ele por uns instantes, depois Leandro tocou em meu braço e eu me virei. Deixa eu te dizer duas coisas, Mary. Primeiro, ele está certo sobre querer te agradar, mas realmente gosto de seu blog. Segundo, você é que pode fazer muito mais do que pensa pelo futuro. Na verdade, já está fazendo. Meio que ainda me derretendo com a onda de choque do toque dele em meu braço e com o fato de ele estar falando baixo e bem perto do meu ouvido, perguntei. O que você quer dizer com isso? Continue no caminho que está com seu blog que logo você vai entender. Nesse momento, meu primo que estava próximo gritou por Leandro, que foi falar com ele. Depois de conversar em algo, ele olhou para mim e deu um tchauzinho meu sem graça. Gritou para mim já saindo. A gente se fala. Tchau. Gritei de volta. Logo depois Marcos retorna com um prato na mão. Olhou para mim e tinha visto a minha despedida de Leandro. Meio triste e meio com raiva, chegou perto de mim e disse. Acho que a essa altura não adianta argumentar muito com você sobre não falar mais com esse cara. Não mesmo, Marcos. Não porque não ache até fofo os seus ciúmes. Mas porque não gosto de ninguém me dizendo o que fazer. Sei, comeu um pedaço de doce meio desanimado. Sua atitude é muito estranha, para dizer o mínimo. Não é tão estranha. Peraí, eu não tô com ciúmes. É mesmo, vai me dizer que só estava me protegendo de uma grande ameaça. Na verdade é isso mesmo. Então me explique esta tão grande ameaça. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Espero que tenham gostado da história e continuem acompanhando. Até o próximo vídeo.